Ei! Não. Isso aí, tudo bem. Isso. Relaxa. Ah, atenção. Imagina. Ela voaria na criança. Já, muito bem. Quando você contou aqui, ela tivesse visto sua mãe com a criança, não queria. Gente, o que a gente faz aqui, na verdade? A gente desbloqueia a mente do cão. A mente do cão tá travada. Como se fosse um bloqueio, uma trava. Então, pessoas, tá? Eu tenho que agredir. O que que eu fiz com ela? Eu tirei essa trava dela. Aí, ó. Deita aí. Isso, muito bem. Aí, relaxa. Isso, relaxa. Isso, muito bom. Pronto. Faz um favor, segura no braço dela. Só que daqui, dá uma meia. Não, mas vai ter um menino no chão, né? Chumba descalço. Coloque aqui. É, só aqui, aqui no chão. Aqui. Pode ser aqui perto. Aqui que tá no chão. Ei, não. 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 Dá pra você mais baixo. Não. Você entendeu? Ela vai focar? Não, não faça. Isso é errado. Tudo isso é resumido num toque. Isso. Aí ela parou. Focou em mim. Ó. Olho no olho. Isso. Se passar o cão aqui... Passa. Não, não. Vou passar de novo. Ei, ei, eu. Muito bem. Vem, encosta aqui, senta com ela. Olha a orelha. Vem. Ah, senta aí, rapaz. Para de ser folgado. Ah, esse eu ia fazer isso aqui, ó. Já virar pau. Ó. Ó. Você leva. Corrija. Dois não. Você sim. Também não. Dois não. Mano. Não saberia o que ela iria fazer. Tá vendo? É isso que eu quero nos cães. Os cães precisam disso aqui, ó. Né, princesa? É isso que eu vou fazer. Trabalhar isso. Para. Se o cão começa a trabalhar o faro, ele começa a voltar a ser cão. Porque então não sai atacando como ela fazia. Ela estava trabalhando o quê? Humanização visual. E quando o cão trabalha visual, ele tá, você vê literalmente, ele está humanizado. Então ele vê de longe, ele... Ó, quando o cão, você tira esse bloqueio dele e começa a fazer ele voltar a ser cão, ele trabalha o quê? Instinto natural dele, que é o quê? É isso que o cão tem que trabalhar. É faro. Ele conhece as pessoas através do chifre. Em segundo lugar, passo, barulho de motor de carro. Em terceiro lugar, a visão. Não em primeiro. Visão em primeiro lugar, somos nós. Nós, cego, ferrou. Difícil. Mas então, no caso, quando ela chega, uma pessoa chega de diferente, não é olhar no olho dela, é tentar... Se você olhar no olho dela, você está desafiando, ela vai atacar. Se você não corrige. Ô, fumaça! Tá louco? Os donos têm que estar sempre atentando, né? É. Atento à movimentação. Por exemplo, hoje mandaram um vídeo pra gente, mostrando a mulher vem e vai fazer isso aqui no cão. Quando ela faz o cão, vem aqui, ele já faz assim, ó, pra ela, murcha a orelha. É nítido que ele vai atacar. E ela vai encosta, quando ela encosta, ele plau, na cara dela. Malinha, ó. Eu faço isso com ela. Mas ela, jamais, ela deixa eu fazer... Só que você está acostumado. Se vem um estranho, ó. Sim, não, jamais.
O estranho nem precisa vir. Se tiver ali na distância dele ou mais, tá bom. Antes. É o ASDS. É o Pug, que ele queria atacar um cachorrão, aí o dono coloca ele do lado, aí ele fica bonzinho. É um dog francês. Você já viu esse vídeo? É um canicorso sentado assim, monachão. Aí o japonês tá, o dog francês aqui e o canicorso aqui assim, ó. Aí o dog, lá, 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 ele põe a mão assim. Aí ele pega e faz assim, ó. E põe do lado. Aí o dog francês faz assim, ó. Aí o canicorso vai chegando e faz até assim, aí fudeu. Aí ele pega e faz assim, ó. Põe aqui. Quando põe aqui, ele já, lá, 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 lá. Por que isso? Na verdade, ele tá, olha, olha. Na hora que chega, ferrou. Olha o tamanho. Ferrou. Aí ele baixa. Tá bom? Aí você põe aqui. Aqui, ó. Porque tem alguém se entrepondo. Você já deve ter visto um vídeo. Dois golden retriever latindo pelo vidro do pet shop. Aí a porta abre. O outro tá aqui. Esse daqui entra, toma água, volta pra fora e... Você deve... Por quê? É cão. Você fala, nossa, que burro, olha que burro. Pode ir lá no sofá? É cão. Eles vão lá. É o dia a dia deles. Como se eles pensassem, ela fala, nossa, que burro. Você tá guardando, eu vou te pegar depois. 10 anos depois, vou... Véi, acabou, vamos brincar agora. É assim, acabou o ataque do cão. O próprio Bob aqui atacou o dono na sexta-feira. Sábado, domingo, não podia ver. O dono chegou, não podia ver, não entrou em casa. Segunda-feira chegou, o Sérgio. Eu falei, o cachorro tem, ele tem algum problema na mente. O cara começou a brincar comigo, interagir, calma. Ó, ó. Começou a interagir, começou a fazer tudo. Vem aqui comigo. Vem, aqui. Senta aí. Começou a interagir. Começou a interagir comigo, tá? Como se nada tivesse acontecido. Eu falei, pra ele nada aconteceu, já foi. O cachorro não fica guardando mágoa, ressentimento. Por isso que eu falo, se a gente agisse como cães, o mundo, cara, seria perfeito. O mundo seria maravilhoso. Porque, ah, eu machuquei, tá? No dia seguinte, tá os dois que nem criança. Tá lá brincando de novo. Não tem aquela coisa, vou te pegar na saída, você tá ferrado. Você vai ver, olha o que você me fez. Não, acabou, já fez, acabou. Bonitinho quando tá assim, né? É bonitinho, pequenininho assim. Olha, deixa eu ver. Olha, tá pequenininho. Pode ficar grandão. É. Tá vendo? Tá vendo? Disponível. Só uma fêmea. É, eu vou ficar com uma fêmea e uma xixi. Só tem mais uma fêmea. Só tem uma fêmea. Né? É isso aí, ó. É isso que eu quero. Ei! Isso pode ser parte de um trauma que ela pode ter passado? Pode, mas ó, não é. Olha lá. Olha o que ela precisava fazer. Ó. É assim que um cão conhece. É cheirando. Olha lá, ó. Agora ela sabe o que é isso. Agora você quer ver? Vem, volta. Pega. Levanta e põe na frente dela. Põe na frente dela. Isso. Pronto. Ela teria atacado a mão dele, teria... Não, ela já sentiu. Agora levanta. Só levanta. Isso. Põe aqui do lado dela. Não, fica em pé, fica em pé. Vem em pé, vem do lado. Pronto. Isso. Ela já sabe o que é. Acabou. Tirei esse. Desbloqueei isso dela. Aí, Sérgio, então agora qualquer coisa. Não! Cada objeto é um objeto. Se pegar um copo, é um objeto diferente. Vai ter que fazer o mesmo processo. Vai ter que fazer o mesmo processo. Para que ela entenda. Porque é algo diferente. As pessoas acham que são seres humanos. Ah, então porque é um negócio de piscina, se eu pegar um outro motor de piscina, um menor, um maior, ah, já sabe que é um motor de piscina. Não, não sabe. É um objeto diferente. Lá vai ela de novo entrar, em tensão, aí você põe no chão, ela cheira tudo, aí você levanta, mostra pra ela, toca nela, acabou, pronto. Não, mas só o fato de estar aqui, né, dessa forma... Jamais. Não. Pronto, agora minha parte eu fiz, um beijo pra vocês, fiquem com Deus, agora parte pra Dolorosa com ela. Vou levar esse daí. Leva aí, que gracinha. Deixa eu pegar esse daí. É fêmea? É. É o que eu falo, por exemplo. Temperamento dele
dele, dela, pelo visto, não é agressiva. Ela só aprendeu a entrar em defesa. Ele não. Ele, se você quiser, eu te mostro. Põe ele na caixa ali, ó. Manda o Matheus ir lá e cutucar. Meu, ele vira um bicho, ele gruda na grade. Às vezes, se eu fizer isso, ele vai. Eu vou abrir e vou... Plau! Então, mas qual que é o... de ficar preso, assim? Não. Agora você vai entender. É a história do Bulldog. É. Por que que ele... Não? Por que que ele... Ali é uma porta. Ah, ele tá segurando. Então. É, porque quando e ele ali, brigava... Outra coisa, ali não tem como fugir. Então ele tem que defender a própria vida. Por isso que toda vez que ele fazia alguma coisa errada, ele saia pra debaixo da mesa. Isso, ou... porque ele tem uma proteção. Isso, muito bem. Imagina que ela ia ficar quieta comigo aqui, assim. Bom, e se ficasse do teu lado? Ah. E se ficasse do teu lado, cachorrinha, assim, ah, ela não ficaria de jeito nenhum quieta? Né, princesa? Olha lá, a mamãe tá cachorro, pra trás. Isso. Ó. Ela nem tá olhando pra mim. Pode fazer carinho. Oh. Isso, muito bem. Isso, senta aí. Senta. Isso. Faz carinho você nela. Muito bem. Não, jamais. Bem-vindo ao nosso mundo. Bem-vindo ao mundo Catador Esquerdo. É isso aí. Relaxa. Pai Soquinho, ô, princesa, pega o petiço lá pra mim. Nossa, vai ficar grande, essa mão, só. Ah, ela também não tá acreditando. Filma lá. Não tá acreditando. Difícil. O que você fala que é? Hein? Fala de novo. O que é? Um milagre? É um milagre, aconteceu mesmo, viu? Ai, ai. Né, filha? Eu fui lá. É a mesma coisa que você viu, Sérgio, só que você lá na TV é uma coisa. Cara, você vê ao vivo a coisa do cara fazendo, cara, sensacional. Porque assim, a gente conhece, é o dia a dia, é normal isso. É, mas para os donos isso se torna realmente um divisor de águas, porque eu jamais eu imaginaria que eu poderia ter minha cachorra dessa forma. Aqui, com outro cão ali, com um filhote no colo, com uma pessoa do lado, um estranho segurando e fazendo carinho. E o petisco vai chegar amanhã? Ah, tá. Ele esqueceu, olha lá. Olha lá. Não esqueci não, é pra despedir mesmo. O quê? Já vamos? Já vamos, já. Peraí. Só isso, tá? Ó. Ó. Quer? Ah, garota. Ah, então você tá relaxada. Muito bem. Pode passar aí? À vontade. Vamos lá. Vem cá. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Isso, ó. Vamos. Ai, garoto. Calma aqui, ó. Isso. Vem. Tá bom, beijo. Tchau. Peraí. Você acha que eu não vou me despedir? Para, senta. Isso, tá muito bem. Vem cá. Tem que se despedir com o cachorro. Vem cá. Abraçar, fica. Isso. Aí. A cara dela ainda continua a falar. Isso é incrível. Faz 40 minutos que eu tô com ela só. Não podia ver pessoas, cães. Chegar esperto até acabar todo mundo. Tchau. Balança a mão. Quem diria, né? Tá, gente. Vai com Deus, gente. Boa viagem, com cuidado. Vai curtindo a viagem, aproveita.
Até mais. Tchau, tchau. Parabéns. Isso. De. Não, aqui, ó. De. Isso. Muito bem. Aí. Você vai espalhar. Muito bem. Ele tem um pug. Imagina que o pug vai virar. Não, o cara veio aqui, comprou. De. Isso. Levou no meu vídeo pra mim, brincando com uma coisa velha, que tá até o olho cego, e com uma outra X. Isso. Aí, garota. Muito bem. Aê. Aê. Muito bem. Vai sair falando. É isso aí. Quem diria? Quem diria? Oh, você adivinhou. Pode fazer. Oi, Lulinho, vamos ver se ela tá tão boa. Só uma mordidinha na mão, vai. Manda ela sentar. Eu confio. Manda ela sentar. Senta. Isso, primeiro. Beleza. Você entendeu o que ele fez e o que as pessoas não fazem? Ó, vem cá. Vou dar uma dica pra vocês que estão assistindo, tá? Olha por que, que ela não, também não ataca. Você vai dar de novo, manda ela sentar. Primeiro. Senta. Isso, primeiro. Você viu o que ele fez? Não. Então eu vou te mostrar qual que é o erro das pessoas. Vem com petiscos, quando o cão vem, fica com medo e tira. O cão tem tendência a morder. Põe, pronto, comeu. Esse é o erro das pessoas. Você põe dúvida, ela entra em tensão. Aí você dou, não dou, ela ataca pra se desvencilhar de você. Porque ela tá achando que você vai ameaçar ela. Quando não, dá pra petisco da mão dela. Quando você não mostra, mas você tem que saber fazer. Não façam sem a ajuda de um bom profissional. Então, ela já entendeu o que é o que, ó. Sentou, ganhou. Pronto. Ó. Agora chama ela. Chama ela, Juninho. Aqui, ó. Chama, princesa. Vai, vai, vai até lá. Vai. Vai. Faz ela sentar agora. Senta. Premiou? Pronto. Põe esse no chão. Isso. Vai sentar? Premiou? Entenderam? Uma cadela que há 50 minutos atrás atacava, mordia, não podia com outras pessoas. É isso aí, vem. Princesa? Aqui, ó. Vem. Aqui, ó. Ah, que bonita! Ela se sentiu segura, né? Isso. Quer mais? E outra coisa, ó. E outra coisa. Não, ó. Ah. Não. Não. Isso. Muito bem. Não. Ah. Muito bem. E muito bem. Sem mais. E sem mais. Muito obrigada. Muito obrigada. Não tem mais nem o que falar. Só uma coisinha. Tá filmando ainda? Então só uma coisinha. Isso não é milagre, isso não é feitiço, isso não é macumba. São 30 anos de experiência desenvolvendo, tendo reconhecimento nesses 30 anos, desenvolvendo a minha metodologia e a minha segurança. E aí o resultado é alto. Venha fazer parte do nosso mundo. Venha fazer parte do mundo que eu estou dizendo. Você que quer o seu cão dessa forma, controlado, trabalhando a parte psicológica do cão e a parte de exercício como adestramento. Adestramento raiz. Aprenda a lidar com o seu cão. É o melhor curso que você vai fazer em toda a sua vida. Vai ser irá ser um divisor de águas na sua vida, com certeza. Bem-vindo ao nosso mundo. Bem-vindo ao mundo categoria do céu. Uma doçura aí agora. Virou princesa de verdade o nome.